Beleza, vamos então à etapa 1, proteção de contas em corretoras. Criar senhas fortes. Para isso, você pode usar gerenciadores de senhas, como Bitwarden ou KeePass. Isso é muito mais seguro, por exemplo, do que você salvar a sua senha no navegador, como Google Chrome ou Firefox, por exemplo. O problema dos navegadores é que eles são vulneráveis a vários tipos de ataque, desde sequestro de sessão a injeção de códigos maliciosos, como eu explico em mais detalhes neste vídeo, sequestro de navegadores. Portanto, evite esta opção. Você também pode armazenar essas senhas em um arquivo de texto usando um dispositivo offline como Tails e salvar posteriormente em um disco externo criptografado. É ainda mais seguro, pois não depende de aplicação de terceiros. O único problema é que não somos bons geradores de senhas. Por esse motivo que eu ainda recomendo usar um gerenciador de senhas só para gerar as senhas mesmo. E para criptografar suas senhas em um disco externo, use o VeraCrypt. É um software open source que já existe aí há mais de 7 anos que cria volumes criptografados em discos virtuais. Com ele, você pode até criar volumes falsos, protegendo até mesmo de extorsão por atacantes locais. E assim que usar a senha para acessar a corretora ou suas carteiras, remova o disco externo imediatamente. Assim, todo o conteúdo do disco voltará a ficar bloqueado e só poderá ser acessado mediante a sua senha, porque não vai adiantar nada você deixar o dispositivo desbloqueado conectado ao seu computador. Não deixe o disco desbloqueado e conectado à sua máquina, caso contrário, a criptografia será inútil. É como criar buracos em sua muralha. Autenticação em múltiplos fatores ou múltiplas etapas. As principais corretoras implementam várias etapas de autenticação, tanto para acessar a conta quanto para acessar e sacar os fundos. Se a corretora que você usa não tiver pelo menos 3 etapas de autenticação para mover os fundos além da senha, considere mudar de corretora urgente. E quais são essas etapas de autenticação? São outras linhas de defesa. São códigos gerados entre 4 a 8 dígitos, aleatoriamente, por um tempo definido ou não, que devem ser informados para acessar a sua conta na corretora, além da senha, de tal forma que sempre que você acessa a sua conta na corretora ou efetua saques, um desses códigos será solicitado. E esse código, essa segunda forma de autenticação, é conhecido como 2FA, a sigla em inglês para autenticação de dois fatores. Se o atacante, porventura, conseguir a sua senha ou pegar você logado na corretora, ele terá que passar por essas outras etapas de autenticação se quiser sacar seus fundos e fazer qualquer alteração lá. E esse código de autenticação geralmente é fornecido por aplicativos em smartphones, por e-mail ou em um dispositivo USB para validar a conta. Agora, se você preza por sua privacidade, não use o Google Authenticator. Busque por outras alternativas open source, como AngelTP ou Aegis para Android ou FreeOTP para iPhones. Não é recomendado usar a opção por SMS, pois é considerado inseguro devido à recorrência de fraudes em operadores, como é o caso do SIM-swap, que é uma técnica que consiste em transferir a linha do chip de um usuário para um chip em branco. Mas uma forma ainda mais segura de autenticação para proteger seus fundos enquanto estão na corretora é cadastrar o endereço de carteira. Ao fazer isso, você diz à corretora: olha, todo e qualquer saque em Bitcoin ou outra criptomoeda só deverá ser aprovado se for para este endereço de carteira que eu cadastrei aqui. Isso não é bom para sua privacidade, já que você terá que receber fundos sempre nos mesmos endereços, mas lembrando, este guia aqui é de segurança e não de privacidade. Desta forma, mesmo que o atacante tenha acesso à sua conta na corretora, ele terá que descobrir a carteira que controla a chave privada associada a este endereço, o que, mais uma vez, cabe a você mantê-la em segurança e longe do seu dispositivo local que está conectado à internet. Agora, se um atacante conseguiu ter acesso à sua conta na corretora, é bem possível que ele tenha conseguido isso através de um ataque de phishing, te enviando e-mail, se passando pela corretora, no sentido de urgência muitas das vezes, e encaminhando para você um link para direcioná-lo a um site falso, também muito parecido ao da corretora, com o único objetivo de roubar as suas credenciais. E como evitar esses ataques? No caso do phishing, é fácil. Nunca clique em links que direcionam você para a sua corretora. Se você tem um problema com a sua corretora, se você ganhou algum prêmio ou seus fundos estão bloqueados por questão de segurança e requer uma ação sua, ou seja, qualquer coisa no sentido de urgência, fique
fique calmo e acesse o link da corretora de fato e entre com a sua conta por lá. E como acessar a sua conta sem clicar no link que você recebeu por e-mail? Ora, através de um link que você já confia. Salve o site legítimo da corretora nos favoritos do seu navegador ou anotado em um arquivo de texto e simplesmente ignore qualquer outro link que você receber por e-mail. Isso vale, inclusive, para serviços bancários e qualquer outro serviço na web. Desconfie sempre de qualquer e-mail solicitando ação urgente sua. Bom, estes foram os cuidados com acesso em contas de corretoras. Ao aplicar esta simples estratégia de defesa, você já estará protegido na etapa 1. Mas agora vem a etapa 2, segurança de sistema e aplicativos de carteira.